sejam eles pelas mudanças de cenários nessa trajetória e, principalmente, pela explosão tecnológica que vivenciamos. Colegas de 40 anos da ativa, sinto que essa nossa trajetória certamente nos fez sentir tão úteis a ponto de continuar contribuindo até hoje. Por isso, em nome do grupo, quero agradecer de coração a confiança que recebemos dos nossos líderes. Agradecer o apoio dos colegas de equipe, dando-nos a oportunidade de crescer e chegar até aqui na ativa. Quero também parabenizar a iniciativa deste governo, que brilhantemente teve essa iniciativa de nos homenagear, pela contribuição e, por que não, pela nossa experiência e dedicação em que participamos na administração do nosso Estado. Isto mostra o esforço do governo de fazer valer